Fechei de novo o caldeirão. E galera, essa farm ela não funciona se a gente estiver muito próximo, velho. A gente tem que ficar a mais ou menos, a mais de 50 blocos de distância, né? Mais ou menos aqui nesse lugar onde a gente já fez. E agora, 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 e agora. Mano, tá muito distante. Vai dar sim, velho. Será, velho? Aumenta carregamento de entidades, talvez dá. É, mano, dá pra ver já as coisinhas chegando lá da visão. Caraca, olha lá, que trem louco, galera. Nossa, velho. Muito massa, da viseira. Mano, olha os trem pulando aqui até agora, da visão.